foi? É assim que um butler cuida dos negócios. Ah, tá. Tá, certo. Você está carregando a equipe e o sobrenome Butler. Estou muito feliz. Sim, correu bem. Bem, vamos ver agora o que aqueles palhaços do Ackerman e Connor vão dizer. É. Tudo bem, Devon? O quê? Sim, claro. É a adrenalina. Eu dei tudo de mim na corrida hoje. Eu tenho que relaxar. Claro, a gente conversa depois. Vou estar em reuniões, mas me ligue quando quiser. Estou orgulhoso de você, filho. E que o resultado de hoje seja o primeiro de muitos. Beleza. Tchau.
E aí vem o Butler, bom ritmo aqui na reta. E olha só a curva! Ele entrou um pouquinho atrasado e quase vai pra fora da pista na saída. Anthony, será que faltou concentração? Parece uma pilotagem meio estabanada, David. Ele está forçando muito. Digo, ele não tem ninguém por perto neste momento. Ok, Devon, mandando nos freios. Eles estão... Os freios não estão legais. Tudo bem, vamos avaliar, mas você vai notar uma queda de desempenho. Quê? Por quê? Pedimos para maneirar naquela última volta. Ter forçado só piorou o problema. Agora vamos ter que conviver com isso. Do que você está falando? Escuta, dê o seu melhor, Devon. Vamos lá. Melhores agora. Continue assim. A diferença com o carro da frente é de 1,8 segundos. São 5 voltas de combustível.
distância para o carro da frente? 1.7 segundos. Combustível para cerca de 3 voltas. Uma chance de tomar a posição. Vamos lá, você consegue. Última volta começou. Última volta. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Tudo limpo.
fim da corrida. Nos vemos no parque fechado. Bem, não é a primeira vez que vemos o Devon Butler fazer o que quer. Mas o que a Conner Sport vai fazer a respeito? Escuta, David, é bem difícil, como já vimos várias vezes no passado. É complicado controlar o ego de pilotos de corrida. Acima de tudo, o trabalho deve ser para e pela equipe. É isso que todo mundo espera. Mas é uma situação delicada de gerenciar. Parecia ser algo que já tinham resolvido na temporada passada. E sabemos que o Casper Ackermann queria começar 2023 do zero. Com certeza vai rolar uma conversa com o Devon. Ninguém queria uma reprise do ano passado. Nós já vimos esse tipo de briga na pista este ano e não se pode permitir que isso se repita. Não dá. Estão prejudicando a sua própria reputação e a reputação da equipe. Está na hora de resolver isso de uma vez por todas. Tenho certeza de que vem bronca por aí. Mudou tudo aqui na Austrália. E a gente vai se ambientando com as novas posições junto com as equipes. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje, e é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Você ignorou a ordem da equipe hoje, Devon. No ano passado, na Hungria, você alegou que foi um problema de comunicação, mas a Conner Sport disse não saber qual era o problema. A Conner Sport está escondendo algo? O que está acontecendo? Olha, qualquer coisa que eu disser vai ser tirada de contexto. Eu prefiro não alimentar esse tipo de especulação. Eu vou conversar com a equipe e vamos ver como podemos impedir que isso aconteça novamente. É isso. Você terminou a corrida com um carro em más condições. Como foi gerenciar isso? Foi difícil. Foi bem difícil. Eu adoro essa pista. Eu sei que eu posso mandar bem aqui. E é frustrante ter que lidar com coisas que me atrasam. Eu não gostei e a equipe também não. Algumas pessoas dizem que você recebe tratamento preferencial porque seu pai financia a equipe. O que você tem a dizer a elas? Tá, é o seguinte. Uma equipe às vezes precisa dar prioridade ao melhor piloto. É normal, acontece o tempo todo. Com base no seu rendimento até agora, o que você espera da Conner Sport nesta temporada? A expectativa é ganhar o campeonato, Nathalie. As pessoas falam de Mercedes e Red Bull, mas elas vão ficar de queixo caído dessa vez quando virem a Conner Sport na liderança dos construtores no final da temporada. Pode anotar aí, hein? Notícia exclusiva. Agradeço pela atenção. Pode dar uma olhada nisto, por favor? Thank you.
com isso de uma vez, Cass. Entendeu? Andrew? O que foi aquilo na pista com o Butler? Não tô afim de reviver a temporada passada. Somos uma equipe. Ele não pode fazer o que quer. Calma, eu tenho tudo sob controle. Estamos falando do Devon. Não existe controle. Ele quase arrebentou com o carro, Casper. Quase. Você sabe como é na pista, Andrew. Com certeza ele tem uma explicação. Ou uma desculpa. Já descobriremos. Eu vou falar disso na reunião e depois eu aviso você. Ah, peraí. O Davidoff está na outra linha. Tenho que desligar. Claro. Boa sorte.
Não, é grave quando um dos seus pilotos decide fazer o que quer. Daí eu chamei a atenção dele na reunião de equipe seguinte. E qual foi a reação do Devon? Ele acabou negando tudo. Sabe, culpou uma falha de comunicação. E eu achei muito estranho. A mesma coisa aconteceu no ano anterior, quando eu era o chefe. E ele deu exatamente a mesma desculpa. Sim. Você queria me ver? Ah, você tá aí. É difícil de te encontrar. Bom, eu vou direto ao assunto, Devon. O que que tá acontecendo? Do que você tá falando? Bom, não é só desrespeitar as ordens da equipe. Estão dizendo por aí, no paddock, que você anda distraído, ignorando todo mundo. Meu trabalho é garantir que a equipe funcione bem, como um relógio. Eu quero entender o que está acontecendo. Eu já disse, checa a comunicação. A comunicação está bem, Devon. Já conferimos. Qual é o problema? Nenhum. Deixa de enrolação e me explica o que é agora. Ok. Eu ouvi a ordem. Beleza? Tá feliz? E a ignorou? Eu tô sentindo, Cass. A pressão, o bafafá no paddock nos últimos meses. Ah, para. Você é o Devon Butler. Você é o assunto do paddock. Você ouviu o que dizem, né? Viu o que escrevem? Que o dinheiro do meu pai me mantém aqui. Isso tá me fazendo duvidar de mim. Ok. Podemos trabalhar nisso. Comece mudando a narrativa da equipe. Com certeza. Mas enquanto isso, eu quero que você se consulte com a equipe médica. Só para garantir. Marquei o horário para você hoje à tarde. Cass, espera. Tenho que me preparar para uma corrida, eu preciso focar, eu tô bem. Entendi, tá legal. Mas eu quero que vá à consulta logo depois da corrida. Combinado? Tá. Beleza.